Eu sou uma mulher que sempre achou bonito menstruar. Os homens vertem sangue por doença, sangria, ou por punhal cravado. Rubra urgência a estancar, trancar no escuro emaranhado das artérias. Em nós, o sangue aflora como fonte no côncavo do corpo. Olho d'água escarlate, encharcado cetim que escorre em fio. Nosso sangue, se dá de mão beijada, se entrega ao tempo como chuva ou vento. O sangue masculino tinge as armas e o mar empapa o chão dos campos de batalha, respinga nas bandeiras, mancha a história. O nosso vai colhido em brancos panos, escorre sobre as coxas, benze o leito, manso sangrar sem grito, que anuncia a ciranda da fêmea. Eu sou uma mulher que sempre achou bonito menstruar, pois há um sangue que corre para a morte, e o nosso se entrega para a lua.